A FETAG, ela vai ser homenageada amanhã, aqui em uma sessão solene, um requerimento, né, nosso aqui, aprovado aqui na casa, inclusive com o apoio dos nossos pares, tá? E nessa homenagem nós vamos estar, né, com vários sindicatos de trabalhadores rurais aqui no estado do Piauí, todos estão convidados, né, queremos ali garantir uma participação de 150 a 200 pessoas nessa sessão solene de amanhã. E a federação, a FETAG, ela foi fundada, né, por 5 sindicatos de trabalhadores rurais aqui do estado do Piauí, que foram os sindicatos, né, da minha cidade, Monsenhor Gil, Campo Maior, Teresina, né, Amarante e Angical. Então, esses 5 sindicatos foram os fundadores desta entidade, né, que ora será homenageada pelos seus 53 anos de trabalho, de luta, de conquista. Ao mesmo tempo, vamos também aproveitar o momento para ali fazer uma entrega de um título de cidadão piauiense ao presidente da CONTAG, Aristides Santos, né, que é do estado do Pernambuco, um grande dirigente sindical aqui no estado do Piauí. Tem colaborado muito também com a ajuda, com a busca do fortalecimento da agricultura familiar, mas também na organização desses sindicatos nossos aqui no estado do Piauí. Então, mais do que justo, a gente reconheceu esse momento e vamos estar aqui também aproveitando essa homenagem. Vai estar conosco presente amanhã também, deputado federal Carlos Veras, que é irmão do presidente Aristides. Também deputado federal pelo PT, vai estar também aqui conosco prestigiando aqui essa grande sessão.